João Moreira. João Moreira, gostou do jogo organizado pelo Chat? Gostei, foi engraçado, foi muito engraçado. Apesar de, pronto, algumas contingências do jogo, mas correu tudo muito bem. Correu tudo. Amanhã cá estaremos. Para mais? Para mais e para menos, não sei. Vamos ver. Achou que houve um equilíbrio grande nas equipas ou como os seus colegas discorda? Não houve confrontos assim equilibrados? Não, eles não estão habituados a jogar contra nós. Nós deixámos correr a bola, pá, coitados, eles vêm cá uma vez por outra e pensam que isto é tudo à brava. Não, isto nós deixámos correr. Isto... Amanhã está bem. Ok, muito obrigada. Sauce.